Nós estamos aqui na BR-316, onde um arrombamento acabou acontecendo. Aqui, nesta loja de autopeça, isso mesmo, JVM. Foi por volta de 5 horas da tarde, um ladrão, bandido, criminoso, veio até este local. Como você pode ver nas imagens, ele chega em um veículo, em uma Saveiro, encosta aqui próximo à entrada do autopeça e tenta entrar. Não consegue, desliga o alarme da loja e logo em seguida ele consegue entrar dentro da loja, batendo com a traseira da Saveiro no portão até arrebentar. Ao entrar, ele acabou levando vários produtos, como bateria e teste. Um prejuízo para o proprietário de aproximadamente R$ 7.000. Nós estamos, neste momento, já aqui no local onde aconteceu o arrombamento. E vamos conversar com o proprietário para nos dar mais informações e até mesmo fazer um apelo com relação aos produtos que foram levados. O prejuízo para o proprietário do comércio é grande. O criminoso entrou por volta de 5 horas da tarde, tranquilamente, e acabou praticando aí esse arrombamento e levando toda essa quantidade de produto. Isso mesmo. Domingo, por volta das 17 horas e 17 minutos, né, segundo as imagens, um rapaz numa Saveiro branca, ele se aproximou aqui da loja. Primeiro ele desliga o disjuntor de energia e depois ele, com o próprio carro, ele força a porta para poder ele adentrar o estabelecimento e praticar, né, o seu furto que ele fez. Então, foi, não vou dizer uma surpresa, porque isso cotidianamente está acontecendo, né, na nossa cidade. Mas é um momento difícil, nós estamos vivendo um momento difícil, né? O comércio passa por uma situação difícil, então a gente ser surpreendido com uma situação dessa deixa a gente muito preocupado, chateado, né? E a gente vê como a gente está vulnerável diante de toda essa situação de marginalidade que se encontra não só na nossa cidade, mas também no mundo inteiro, no nosso Brasil. Ele, além de quebrar aqui o portão, ele chegou a levar o quê? Ele subtraiu, das coisas que nós percebemos, né, 16 baterias automotivas, né, da marca Condor e uma da marca Estrada, e também um teste de bateria, né? Também ele subtraiu um teste de bateria. Só não levou os outros testes, que são produtos muito caros, né, para a gente poder trabalhar. Só não levou outros dois, porque nesse mesmo domingo de manhã eu tinha vindo aqui para atender um rapaz que estava no prego, né, aqui nas proximidades. E aí eu levei os testes e de lá mesmo, quando eu fiz o atendimento ao rapaz, eu fui para casa. Então, por isso ele não levou os outros dois e me deixou sem fazer nada, né? Isso seria um prejuízo mais ou menos de quanto? Em torno de R$ 6.000, né? Entre a mercadoria e também o aparelho que ele levou, que é um prejuízo bastante considerável, né, para a gente que trabalha com muita dificuldade. Mas é um prejuízo bastante considerável. E a gente, depois que a gente obteve as imagens, né, a gente pede para a população, para as pessoas que virem as imagens, que se puder identificar o rapaz, identificar o carro, né, que denuncie para as autoridades policiais, para ver se a gente possa colocar a mão nesse bandido, né, e reaver a mercadoria que foi subtraída. E pela hora que ele levou aqui, a gente vê que foi uma hora de dia, né? Todo mundo passando aqui e ele cometendo o arrombamento tranquilamente, né? Inclusive foi, de certa forma, surpresa para nós, né? Nós procuramos nas imagens sempre de noite, procuramos de noite, não encontramos, aí resolvemos procurar durante o dia, que foi quando a gente encontrou, às 17 horas e 17 minutos, quando ele chegou, né? Então foi uma ação muito atrevida, né, do rapaz. E ele muito frio nas imagens, a gente percebe que ele muito frio, muito calmo, só uma pessoa. Então isso deixa a gente preocupado, né? Porque a gente está sempre muito vulnerável diante dessas situações. Só existe o ladrão também por conta do receptador. E isso é muito importante, as pessoas que nesse momento estão acompanhando essa reportagem,
vê alguém vendendo essas baterias, vendendo esse teste, que entre em contato com a polícia, até mesmo com vocês, né? Isso mesmo, porque normalmente ele sai para vender esses produtos de roubo com um preço bem muito baixo, né, do mercado. Então é claro que a pessoa já pode logo perceber que não é algo lícito. Então, se aparecer alguém vendendo esses produtos, que possa, né, acionar a polícia, né, se for uma pessoa assim suspeita, para investigar, né, porque são produtos caros, né, e isso causa um prejuízo para a gente. Então, você tem um telefone de contato onde as pessoas podem estar denunciando, mandando alguma mensagem, se vê alguém vendendo esses produtos, ou até estar entrando em contato com a polícia? Sim, pode entrar em contato com a polícia, nós fizemos um boletim de ocorrência na delegacia. E aqui também com a gente, pode ligar aqui para a loja, né, o 3621-7526, e também para o meu próprio celular, que é o 981-26-4644, né? E a gente pode atender essas ligações e ver, encaminhar para a polícia para eles verificarem.